Carla e Virgínia. Amizade perfeita. Lola, você consegue! Você vai ter que conseguir! Ah! Oh! Agora ela pegou pesado! Uh-huh. Oh. Ai, amiga, eu sinto muito mesmo! Ah, relaxa. Como sempre eu digo, nada como um bom banho de lama de manhã cedo. Você está usando um perfume diferente? Ou então mudou o seu penteado, não foi? Eu não sei o que é, mas você está tão bonita hoje, Virgínia. Obrigada, Lola. Você também está divina. Se cuida, querida. Vocês viram o que eu vi? Ou foi uma alucinação? Odeio ela! Lola, o que está acontecendo? Tá tudo bem com você? Aide, eu vou te contar um super segredo. Eu sei que eu posso confiar em você. A coisa começou faz pouco tempo. Eu fiquei até mais tarde para acabar um trabalho. A Virgínia tinha armado mais uma brincadeira idiota e grampeado as minhas mangas. Naturalmente, eu tinha que me vingar. E comecei quando... Eu sei, mas ainda falta resolver um problema sério. O relacionamento dela com a Lola é péssimo. Psicologicamente falando, a Virgínia não se recuperou totalmente. Por favor, Dr. Pori, ela merece outra oportunidade. Tudo bem. Uma semana. Se Lola e Virgínia conseguirem se dar bem, então eu assino o documento. E Virgínia poderá voltar para a antiga escola. Se não, ela vai continuar aqui. Foram as palavras mais lindas que eu ouvi na minha vida. No dia seguinte, eu combinei de encontrar com a Virgínia sem ninguém saber, lá na velha máquina de refrigerantes, e contei tudo pra ela. Aí fizemos um acordo. Durante uma semana, iríamos fingir que éramos melhores amigas. Mas como você viu, nós mal começamos e ela já tá conseguindo me tirar do sério. Lola, deixa eu te ajudar. Você precisa de uma coisinha chamada autocontrole. Se sair cara, eu deixo essa escola horrível pra sempre. Cara... Mas tem cara dos dois lados. Eu sei. É a minha moeda da sorte. Ela nunca falha. E agora eu vou curtir a minha última semana com a Lola. Curtir? Eu pensei que você a odiasse. Qual é, Beatriz? A Lola está louca pra se livrar de mim. E essa semana ela vai ter que me aturar, não importa o que eu faça. Então, pra começar, eu quero uma lista das coisas que a Lola mais odeia. Respire fundo e prenda, até o pensamento negativo desaparecer. Lola, querida, eu trouxe um presente pra provar o quanto eu dou valor à sua amizade. Ai, eu sabia que você ia adorar. Virgínia, como você tem bom gosto. Não perde tempo. Veste ele. Eu prefiro morrer do que vestir isso. Quer dizer, eu tô louca pra usar, mas é que
Eu vou guardar isso para uma ocasião muito especial, mas... Obrigada, Virgínia. Lola, em homenagem à nossa grande amizade, por favor, veste ele. Agora... Eu juro, um dia você vai me pagar por isso, Virgínia. Sorria, querida. Lembre-se, somos melhores amigas. Lola, a escola inteira está impressionada com seu autocontrole. Quer dizer, sua amizade. Lola! Já sei. Autocontrole, autocontrole. Ai, querida. Hoje eu trouxe uma coisinha muito, muito especial pra você. Mandei trazer do Japão só pra você. O melhor sushi do mundo. Prova. É uma delícia. Me conta, o que é sushi mesmo? Ai, é uma coisa muito fina, peixe cru. Prova esse. Tubarão com molho de alga fermentada. Devagar, respire fundo. Não! Acabou! Eu não aguento mais isso! Luiz e Marco, audiovisual. E agora precisamos de uma dupla para cuidar do terrário. Já sabem, limpar as larvas, alimentar os artrópodes, remover parasitas dos aracnídeos, etc, etc. Terá algum voluntário? Por favor, eu e minha querida amiga Virgínia queremos ser voluntários, professora. Vamos fazer um trabalho maravilhoso. Não tem a menor chance de eu tocar nessas criaturas repugnantes. Mas, Virgínia, somos a dupla perfeita. Você começa pelas leis. É incrível, Dr. Porry. Lola e Virgínia viraram melhores amigas. Reconhece, Virgínia. Você provocou. Não, foi você. Você estragou tudo. Outro ano que não acaba mais nessa escola ridícula. Como é que eu vou... Escuta, ainda tem esperança. Virgínia, olha, eu planejei tudo. Vamos chamar de Operação Resgate. Você vai correr perigo mortal e eu vou salvar você arriscando a minha vida. Vai ser espetacular! Um gesto de altruísmo sem precedentes. Então, o que, que você acha? Tá bom. Mas eu vou ser a heroína. Você pode ser a vítima. O quê? A ideia foi minha! Ora, e daí? Eu vou sair dessa escola por cima, uma super heroína. Nada disso, perua! Não tem a menor chance! Tá bom. Vamos tirar na sorte. Aquela que vencer vai ser a heroína. Eu escolho o cara.
Então sobrou a coroa, querida. Tá na mão. 40 bombas de mau cheiro, 2 latas de sinal de fumaça. Lola, onde vai ser a festa? Eu tenho que ir, hein? Não sabemos que tipo de gás tem lá dentro. Precisamos de máscaras de oxigênio e equipamento de resgate. Não dá tempo! Lola, calma, calma. Eu vou salvar você, querida. Foi o maior gesto de altruísmo e amizade que eu já vi na minha vida. Devo admitir que tinha razão. A Virgínia está totalmente recuperada. Vamos nos despedir e brindar a nossa vida nova. Vai um refri? Ultra Light, por favor. Ah, esqueci, eu não tenho moeda. Você tem algum trocado? Eu? Querida, eu nunca usaria essa coisa ralé de moeda. Só uso os meus cartões de crédito super mega platina. Ah, é? E aquela moeda que você jogou pra cima lá no outro dia? Ah, aquela? Aquela é a minha moeda da sorte. Eu não posso gastá-la, sabe? Virgínia, deixa de ser mão de vaca. Estamos nos despedindo pra sempre. Então, tá bom. Deixa comigo. Ué, tem cara dos dois lados, Virgínia? Sua perua, armadora trapaceira! Eu te odeio! Eu te detesto! Eu te desprezo totalmente! Completamente! É verdade. Parece que eu me precipitei. Hã? Pesado.